Você janta aqui? Ah, eu. Se eu for ficando aqui, capaz de eu jantar, sim. Porque se não jantar, daí eu vou fazer frango, caipira. Se você come, não come. A senhora faz o que a senhora ia fazer pra vocês mesmo. Se não comer, daí eu vou fazer outra coisa. Então, mas já peguei frango. Mas eu como muito pouquinho, viu? Eu como bem pouquinho. A senhora não pensa que eu sou magrinho, não é à toa. É porque eu como um pouco, viu? A senhora pegou o frango agora? Já tá pego. É? Mas vai matar ele? Boa. Ah, então eu posso ver a senhora matando? Opa! Meu Deus! É, eu quero, mas é isso. É isso que eu falei pra senhora, dona Maria, as coisas da roça antiga, criança, tu não sabe fazer isso aí. Né? Os pessoal desse... Muitas pessoas não sabem. Não sabe, não. Da cidade, não. A maior parte das pessoas não sabe. Então, continua essas coisas vinha daqui da roça, da cidade. É, a pessoa... Só, da cidade, só o qual foi da roça pra cidade. Mas os novos da cidade que são criados na cidade já, não. É. Aí, coitado, falar uma coisa dela, nem sabe o que é daí. Nem né? sabe o que é, nem né? Nem sabe o que é. Os seus filhos sabem matar um frango, não? Pior que não. Não. Aqui ou é o Jorge ou é eu. Porque e... as crianças não. Eles não matam. Mas por que eles não acho que não tem. Eu também mato porque precisa, né? Mas não que eu tenha, assim, que eu goste, né? Sei. Agora eles têm dó mesmo. Eles têm dó? Ah, tem dó, não mato. Tá certo. Aí, é isso. E a senhora tava pilando alho ali, alho com sal? É, alho com sal. Alho com sal. Com sal. É e... o alho e o sal. Aqui na roça eu faço assim, eu não compro tempero feito. Aham. Daí é o alho que eu colhi aqui em casa, daí né, eu casquei de manhã. Aham. Eu precisava mexer, mas fui. Deixei, agora eu vim, coloquei alho pra limpar o frango e tô socando alho. E esse alho vocês plantaram ou não? É plantado em casa. Ah, é? É plantado em casa. É alho caipira, meu, aquele mais miudinho. Sei. Aquele que dá aqui, trabalho pra cascar, né? Dá trabalho. Cascou de manhã. Eu lavei. É pequeno mesmo. Ó. É, ele é bem miudinho. Parece quase um feijãozinho. Mas é bem branco. Forte. Ele é mais forte? Ah, é forte. Uhum. Ah, é forte. Ô, dona Maria, a senhora falou que planta o alho aqui, né? Que época que vocês plantam? Tem dia certo pra plantar? Tem, não? Tem. Se você fala, é a lua, né? Não, é o dia do ano também. Não tem. Não, fala que é dia de São José, tem uns que falam que é dia de São José. Você não sabe? Então, acho que até pode ter sido mais ou menos mesmo, porque aqui eu acho que foi no mês de março. Né? Mês de março. Daí, quando chegamos aqui, nós plantamos várias vezes, era lá embaixo até. Agora, depois, agora o Jorge encontrou o alicarpiro, foi lá na Aparecida, foi Taubaté. Aí ele pegou a semente. Esses dois, é. Daí comprou um tanto, daí ele plantou. Tá. É esse aqui que colheu. Tá certo. E esse pilãozinho, dona Maria, de onde que veio? Ah, esse aqui foi meu pai. Seu pai que fez? Não, assim, até fazia, acho que não foi, ele comprou em São Luís, mas depois ele comprou outro pra ele, e... que eu não tinha do que fazer alho, depois que eu casei, não tinha o pilãozinho. Eu ia sempre fazer o tempero na casa do pai, que era ali na frente dele. Sei. Daí depois ele comprou outro pra ele e deu esse aqui pra mim. Uh-huh. Eu continuo com ele. A senhora sabe que madeira que é, não sabe? Eu não sei, ó, mas... Ele partiu tudo. Tá até partido, mas você tá usando, né? Ah, tô usando ainda. Pior que eu tô. É. Porque é meio difícil encontrar isso aqui. Desse tamanhinho, né? Ah, é meio difícil. Acho... Não, às vezes a gente tem conta esse mercado, mas é aquele menorzinho, né? Ah, aquele menorzinho. Aquilo lá é soca pouco de cada vez, pouco, né? Pior que pouco. Eu já gosto desse aqui, já soca bastante. Aham. Uh-huh. O pai doou ele pra mim. Ô, dona Maria, já que nós estamos conversando aqui, ó, a senhora é nascida onde? Aqui mesmo? Nessa... É. E aqui já tá pertencendo... Aqui é Lagoinha ou São Luís? Pertencendo... Eu morava quando na casa dos pais, aí era atrás do morro que era, pertencia em São Luís. Que bairro que é? Como é que Ponte chama? Nova. Ponte Nova. Ponte Nova. Tá. Ponte Nova. Daí depois que eu casei, vim embora morar aqui. Aí vem morar aqui? E vim morar aqui. Tá certo. E a senhora pode falar a data que a senhora nasceu ou não? Ou não gosta de contar a idade? Não, conto. Foi em 1960. 60? 60. Tá certo. E o nome inteiro da senhora como que é? Agora? Agora. Fui casada, é Maria José Pinto Silandinho. Tá certo. Ô, dona Maria, como que era o lugar quando a senhora nasceu? A casa dos seus pais? E que eles... Ah, era de pau a pique, né? Era? Era. Uma casa grande até. Porque nós somos oito irmãos. Oito irmãos. O pai e mãe seria são 10. Uh-huh. Agora o pai e a mãe já é falecido. Certo. Mas então, nós é oito irmãos. Quatro mulheres e quatro homens. Tudo na casa do pai. E era o telhado de sapê, não? Não, não era. Era aquela telha meio... Ah, eu já sei qual sei, que é. Não sei falar o nome daquela telha, eu não sei. Daquela uma lá. Sei. Ela é tipo uma telha cuia. De bica, uns falam, né? É, eu não sei falar o nome. Que nem se fala que eles fazem nas coxas aqui, é né? É meio... Ah, era meio pesadinha assim. Isso, era desse jeito a telha. Ela é, não é uma igualzinha à não outra, é, né? Não é assim um que fica encaixadinho na outra. Ela é meio... Tá certo. Diferente. Tá certo. É um coxo, tipo um coxo. Tipo um coxo, Na casa do pai era assim. Tá certo.
certo. E seu pai e sua mãe faziam o que, dona Maria? Qual era o trabalho do seu pai? Era roça, milho, era... feijão, tudo que ele roça, essas coisas. Gostava de plantar o pai e a mãe. Mas ele trabalhava pros outros ou trabalhava pra vocês? Ah, era mais em casa. Mais pra vocês mesmo? Ah, era em casa mesmo. Uhum. Então o pai plantava bastante. Uhum. Era em casa, tinha um pouquinho de leite que levava pro ponto, na estrada, pro caminhão levar. Pra tirava um leitinho, e, então? Tirava leitinho também. E a senhora começou a ajudar os pais com que idade? Então, o pai levantava de manhã, nós íamos na escola, era eu e mais três irmãos. Levantava de manhã, o pai tirava o leite, trazia o leite no ponto, ia para a escola, depois voltava, eu ficava mais em casa, mas os meus irmãos já iam mais para a roça. Eu fico em casa, levar bastante roupa para lavar, né? O serviço da casa fica mais em casa, meus irmãos já iam mais para a roça daí. Está certo. Mas às vezes eu ia para a roça para ajudar também. Às vezes ia também, né? Às vezes eu ia. E a casa de vocês, a senhora falou que era de pau a pique, né? Era pau a pique. Vocês rebocavam o fogão, as paredes de vez em quando? Passavam barro branco a casa toda. A casa toda. Uma vez no ano, olha pra casa. Não, do lado de fora não, mas o lado de dentro era tudo branquinho. Tudo branquinho. E o fogão também. Acabava de terminar a comida, já tirava as panelas do fogão, já passava o barro branco. Era branquinho o fogão. Todo dia fazia isso? Ah, todo dia. Oi? Todo dia. E o... Aí até assim, aqui você que nem ia comer. Acho que porque assim, até um dia revistei uma mulher. Aqui, pra, assim, às vezes não, mas em cima da terra lá que ficava preto, tinha área todo. Todo dia, dia a mãe queria que ficasse branco. Ah, todo dia. Tá certo. E nas paredes era de vez em quando só? Na cozinha passava tudo mês, a casa toda todo... era uma vez por ano, para continuar sempre meio assim, bem clarinha, né? O que sujava mais era todo dia. Ah, mais, o fogão sujava todo dia. Tá certo. Então, e a cozinha uma vez no mês, eu gostava de tirar tudo, levar ali pro teneiro, lavar tudo e arrumar. Aí pelo menos fica mantinha mais branquinho, branquinho, né? Branquinho, né? É. E vocês usavam sapato nessa época, quando era criança, ou não? Foi bem difícil usar sapato. É? Ah, naquele tempo era difícil, né? Por quê? Ah, pobreza, né? Pobreza. Ah, pobreza. As coisas agora estão muito mais fáceis. Agora a gente compra um calçado, daqui a pouco fala, ah, não quer mais, a gente já vai lá e já compra outro, né? Uhum. Porque graças a Deus até que a gente tem um trocadinho, mas depois com os pais era bem complicado. Quando que a senhora usou o sapato a primeira vez, a senhora lembra? As primeiras vezes. Aí eu fui aparecida, acho que eu tinha uns 13 anos, acho que foi a primeira vez que comprou uma sandalinha. É. Colorida, bem colorida. Uhum. Nossa, acho que eu tinha uns 13 anos, acho. 13 anos. 13 anos. Era sempre o pé no chão. Mesmo na escola? E roupa, vestida, era feito de saco branco. Não sei se não existe saco branco, sei. Não. A mãe comprava pra fazer vestido pra nós. Comprava saco usado pra fazer vestido. Pra fazer vestido? Uhum. E a senhora aprendeu a cozinhar? A costurar? Não, costurar pra quê? Não. Não, pior que não. Não. Ah, só com o travesseiro assim na mão, né? Tá. Aí pra quebrar o galho, mas roupa mesmo, não. Era a mãe que fazia, né? A netinha costureira, né? Que pagava tudo. Pagava pra fazer. Pagava pra fazer. E a cama de vocês, como que era? A cama era esteira. Esteira. Tinha uma cama só que era de colchão. A Mara era só esteira. Esteira de Taboa? De Taboa. Uhum. De Taboa, na casa dos pais. Dona Maria, uma coisa que o pessoal às vezes fica com vergonha de falar, o banheiro, onde que era? Era fora da casa ou dentro? Era fora da casa. Fora? Fora. De barro também, né? Tudo fazia uma casinha. Casinha. É. Fazia um furo grande no chão, né? Era desse jeito. Uhum. Banho na bacia. Banho na bacia. Bacia. Bacia de metal? Ou gamela? Tinha uns que era gamela. Era metal, acho. Era metal. De metal. Era metal. Que a vela partia, ele põe a água no copo, na beiradinha assim. Uhum. Eu já tô entrevistando ela, seu Jorge. Tá contando a vida já. Ah. Ela já tá contando a vida e dela. Vai passar tudo pra falar tudo? Não. É, vai passar tudo. Não, tipo, fica gravada. Fica gravado. Mas ó, dona Maria, deixa eu falar uma coisa pra você. Eu vou colocar na internet isso aí. Tem algum problema com isso? Não. Ah, não tem. Tudo é coisa que é verdade, né? Coisa tá bom, do começo da vida. Isso, é. Cada pai, quer de barro, telha, essas coisas. Isso, é. Fogão, assim. E aí, seu Jorge, o senhor quer continuar assistindo lá o Moçambique? Não, eu tô gostando, não. Então eu vou ficar continuar entrevistando ela aqui, tá bom? Tá joia. Cuidado com o cachorro, não precisa nem dar muito cachorro. Ele tá meio bravo. É, não saio não, pode deixar. O senhor ficou preocupado com ele, né? Tá bom. Então é isso aí. Ô, dona Maria, mas a senhora ia na escola com que idade que a senhora começou aí? Ah, quando eu entrei na escola com 9 anos. 9 anos? É, que eu esperei meus irmãos, né? Andava bastante pela escola. Olha de lá, na escola devia ter uns 4 quilômetros, eu acho. Uhum. Era lá atrás do morro. Até vinha aqui embaixo, que era a escola nova, para estudar. Nossa, era bem nova. Eu não vinha
pai e com a mãe não pôs eu no comecinho na escola. Pra ajudar então, a cuidar dos irmãos? É, meus irmãos, que é o Zé, o de Tim, inteiro idade, depois daí vim pra escola daí. Uhum. Ah, porque daí ia todo mundo junto. Ia todo junto. Eu tinha meus primos lá atrás do morro, lá também, perto de casa, que já ia também. Aí é o bandinho todo. É o bandinho todo da escola. E a senhora ficou quantos anos na escola, a senhora lembra? Então eu fiz o terceiro, com 9, então eu saí com 12, né? Saiu com 12. 12 anos. Aham. 12, 9, 13, eu fiz até o terceiro só. Tá. Não deu pra... Mas a senhora saiu da escola por quê? Ah, porque não tinha como estudar mais, né? Pagar ônibus pra ir pra São Luís, não. Ah, não, porque tinha, daí tinha que ir pra São Luís, era muito longe, né? É. Então não estudei mais, daí parei. Ô, Dona Maria, eu não quero atrapalhar seu jantar aí, viu? Se a senhora falar que eu... Tá, eu vou depenar o frango daqui a pouco. Ah, é, nós vamos ver o frango já. A senhora vai fazer como ele? Refogado? É refogado. Refogado. É, refogadinho, né? Não, perguntando de curiosidade, só pra saber. Mas olha... A senhora falou que são 8 irmãos, né? Nós somos 8. 4 mulheres e 4 homens. Somos... Como que era? Os seus pais e sua mãe, eles eram bravos? Como que era? A mãe era bem brava. O pai era bem calmo. É. Mas a mãe... A mãe era mais brava. É que a gente, sei lá, mesmo, acho que desobedecia alguma coisa. A criança sempre faz arte, né? Não, eu gostava de sair tudo com a turminha assim. Quando voltava nos coroas em casa, se passasse um pouquinho da hora, mas... Mas vocês podiam sair sozinhos? Nós vinha aqui no campo assistir jogo. Assistir jogo? Mas dia de semana, assim, não? Não, domingo. Só domingo. Domingo, depois do almoço, porque já tinha arrumado a vazia do almoço, daí saía. Todos os irmãos ajudavam, então? É, todos trabalhavam, então, todos trabalhavam. Todos trabalhavam? Todos. Quem não ajudava o pai, ajudava a mãe? Não, o pai era bem pequeno, daí depois eu... Acho que o menos trabalhou em casa foi uma irmã e um irmão. Os mais novinhos. Mais novo. É. Que daí o pai já ficou mais de idade, daí já não aguentava muito trabalhar, né? Tá certo. Mas nós dois, os seis mais primeiro trabalhou mais. Aham. Uhum. Trabalhou mais. E a coisa de poder sair de noite, assim, que hora que vocês tinham que voltar? Ah, tinha que chegar antes de escurecer em casa. Ah, antes? Porque se escurecesse, mas... Ah, tinha que chegar antes de escurecer. Ah, mas eu achava ruim. Uhum. E tá certo, achava ruim, porque eu tinha tudo direito, né? Tá certo. Ficava com pensão de nós, né? Então, e como é que a senhora conheceu o seu Jorge? Como é que foi? Então, eles moravam em outro bairro pra lá. Depois eles compraram o terreno perto de casa e foi nesse aí que eu conheci. Ah, porque ele veio morar perto. Veio morar perto. Tá. Ele mora perto, foi assim. Mas e aí, como que a senhora viu ele? Como que foi? Foi em festa ou foi assim, andando por aí? É, porque sempre ele ia em casa. Ah, ele ia na sua casa. Sempre ele ia em casa, sempre. Tá. Ia em casa. Mas ele ia na sua casa pra trabalho ou porque tava interessado em alguma coisa lá? Como que era? Ah, daí eu não sei se é bem certo. Daí, só não sabe, vou perguntar pra ele então depois. Eu não sei. Ele vai falar então, tá certo. Mas aí vocês casaram com que idade? Eu tava com 29 anos. 29? 29. Uhum. E vocês iam nas festas que tinha no bairro, em São Luís, em Lagoinha, não? Aí é mais Lagoinha, porque dois irmãos meus comprou uma casa em Lagoinha e ia sempre mais pra Lagoinha. Ah, vocês iam mais pra lá. Aí mais Semana Santa, Vez Divina, era mais Lagoinha. Lagoinha. Era bem mais pouco. Tá certo. Bem mais pouco ia. E a sua mãe? A senhora aprendeu alguma coisa pra fazer com sua mãe? De comida? Eu não cozinhava, eu costumei cozinhar com a minha mãe. É? É, comida, torra café. Porque sempre, aquele que é interessado sempre presta atenção no que é na família ali. Uh-huh. O que eles fazem, a gente já vai aprendendo, aprende, né? Tá aquilo certo. Que não é interessado, não aprende, né? Então a senhora foi interessada. Ah, eu sempre consigo, a mesma coisa que eu continuo fazendo, né? Porque eu aprendi com a mãe. Aprendeu com a mãe? É, a comida. Uh-huh. Mais ou menos igual a mãe. Toco café, roupa, a mãe gostava de lavar roupa, eu também gosto. Gosta? Ah, gosto. Uhum. E doce? A senhora sabe fazer doce que aprendeu com a mãe, não? É, doce mamão, doce abóbora. Tudo aprendeu com ela? Com a mãe. Doce moranga, com a mãe, que eu vi a mãe fazendo, né? Sei. Daí ela continuou. É. Com a mãe. E matar porco, a senhora mata, não? Não. Porco não? Não, isso aí não. Nossa, isso aí só o pai matava, meus irmãos ajudavam o pai. Ai, isso aí, eu não tenho coragem, não. Você não tem coragem? Só o frango mesmo, na casa da mãe, eu nunca cheguei a matar frango. Mas depois que eu tive minha casa, eu fui aí teve que matar, né? Daí eu fui obrigada, né? Não que eu corte,
porque se tiver uma pessoa pra matar, eu já não... A senhora passa pro outro matar. Ah, eu passo, certamente, eu passo. Tá certo. Mas, como não tem, daí eu sou obrigada a matar. Ô, dona Maria, e os remédios? A senhora aprendeu algum remédio com a sua mãe? Porque antigamente não tinha médico, né? É, antigamente era bem difícil médico, né? É. Ah, remédio? O remédio não teve, não. Não. A única coisa assim que... pra tosse é poaia. É uma raizinha que tem no, aqui no caminho, meu. Conserva. Foi ano passado, mas eu já peguei pra fazer pra leucemia. A gente cozinha bem cozida assim na... no fogo com açúcar, ela fica meio meladinha, que ela faz bem. É pra tosse? A única coisa, pra tosse. Uhum. É a única coisa que a senhora usa de mato, é isso? É, de mato, é. Mas hortelã, é hortidreira? Não, hortelã eu tenho que ter, mas... Não uso pra remédio? Não, até que você não precisa, né? Não tem necessidade. Aqui mesmo eu tenho ali, uhum, perto da flor ali, mas eu não tenho necessidade, não. É mais esse remédio mesmo. Aham. Uhum. Com tosse eu já corro procurar. E assim também pra açúcar queimado, com leite, manteiga, eu gosto. Pra que que é isso que você... Pra tosse também. É, ah, bom. Açúcar queimado. É, a gente amarela o açúcar no fogo, depois vira o leite, eu gosto de colocar manteiga também. Tomar tá bem quente, faz bem pra tosse. Pra tosse. É, quando a tosse aparece. Tá certo. Isso também. É um remédio assim de roça, que eu acho que é de roça que a gente faz em casa. Esse, né? Eu não conhecia que a senhora falou. Ah, mas é bom. É. É bom aqui em casa. Funciona. É. Legal. A sua mãe, com certeza, teve os filhos tudo em casa. Foi. Tudo em casa? É a última. Até a última? É a última. A última já fez mais de 40 anos, já foi tudo em casa. E a senhora? A senhora teve aqui ou no hospital? Eu fui na casa da minha sogra. Na casa dela? É, lá ainda ruim, na casa todos dela. Os filhos foi lá? Os três filhos, no mesmo lugar, lá na cama, lá. Mas teve parteira ajudando? Ah, quando fui buscar ela, quando chegou, já tinha nascido. Foi foi rápido, então. Foi bem rápido, foi bem rápido. Nem precisou ajuda, então. Mas daí ela veio só pra procurar o neném, né? Arrumar, sei, né? Pra ajudar, mas né? Pra ajudar mesmo no momento. Nem precisou. Nem precisou. Graças a Deus, foi rápido. Tá, a senhora quer olhar o fogo lá ou não? Eu tô atrapalhando. Eu vou matar o frango. Vai matar o frango, né? Esse alho aqui já tá bom. E essa vassoura é do que você faz? É de vassoura mesmo? Daquela alecrim, não? Não é vassoura. Acho que é de uma... é de vassoura de quebrar. Não sei como é que chama essa vassoura. É, eu também não tô reconhecendo essa planta, não. Você chama vassoura de quebrar? É. Tá, eu não conheço. Eu faço vassoura de ganchuma. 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 Ganchuma conheço, é. Essa aqui eu não sei o nome dessa aqui. De alecrim também dá pra fazer, né? Você já fez, não? Não, mas não é essa aqui, não é alecrim. Não. Ah, aquela vassoura ali, tem um pezinho atrás da casa. Dessa aí? É, dessa aqui. Onde aqui, que... aquele aí que tá perto da mandioca aí. Ah, mas é o alecrim que eu chamo, então. Ah, é, então, é dessa aí, vim pra pegar. E o café que a senhora usa aqui é tudo dos seus pés, não? Olha, né, é bem pouco, né, compra, mas bem pouco né, compra. É, porque tem os pés de café aqui eu atrás da casa. Eu já vi que tem uns pés aí. Então, aqui, né, compra bem pouco café. É mais que pode em casa mesmo. Tá certo. Esse jeito que a senhora vai fazer o frango... A senhora que inventou ou a senhora aprendeu com a mãe? Como que foi? Foi com a mãe também. Tudo com a mãe? Tudo com a mãe. É. A mãe gostava de fazer frango de molho. Aham. Nossa, gostava. Você vai fazer com o sangue? Com o sangue dele, não? O sangue fica na cabeça. Fica na cabeça. Fica na cabeça. Daí a cabeça vai... Ah, é porque senão tinha que ter cortado já, né? Ah, eu não corto com você, não. Não. Com essas coisas, não, né? Ah, não. É. Se for pra mim cortar a cabeça do frango, então o frango vai viver a vida toda. Vai viver a vida toda. Ah, não corto. Tá não tem certo. Coragem. Isso aí é água pro frango, né? Já, pro frango. Pra ele tirar a pena dele, né? Arroz vocês não plantam, né, dona Maria? Arroz não. Não. Você comprava, né? Mas o pai seu plantava, não? O pai plantava. Plantava não, arroz? Plantava, o pai plantava. Plantava bastante, né? Nós tínhamos que limpar, ajudar a limpar. Não era mais limpar, ajudar. Aí tem que ajudar, porque dá trabalho, né? Bastante. Mas e mandioca, ele fazia farinha, não? E não fazia farinha, não. Para plantar mandioca, pô, para gastar. E milho fazia farinha, não?
Não, colhia e vendia também. Vendia. Na época do pai, criava bastante frango também, mas mesmo assim ainda sobrava pra vender ainda. Aham. Uhum. Bastante feijão, nossa, o que o pai vendia de feijão. Rapadura, vocês faziam açúcar ou não? No, quando eu era criança, o pai tinha que fazer rapadura, mas depois era parou. Do pai dele, daí vendeu onde tinha um engenho pra fazer, daí parou. Uhum. Quando eu era criança, eu lembro que eu ia com o pai e mãe de manhã fazia rapadura. Tomava café de garrafa? Fazia uma rapadura, né? Fazia rapadura, fazia café. Aí depois parou, não fez mais. E fumo, plantava ou não? O pai ficava mais gostoso, pior que ele plantava. Plantava? Plantava. E onde que eles vendiam as coisas, Dona Maria? A gente vendia, eu vendi para as vendas, vendi em São Luís, lá para os mercados. Vendia Taubaté, Lagoinha, não? Taubaté aqui não. Não? É, não, é mais em São Luís mesmo vendia. Como que ele levava? Ele tinha tropa, não? Ah, levava no caminhão. Caminhão? Tinha caminhão de leite, né? Ah, botava no caminhão do leite. Põe tá. Assim, acho que até de ônibus levava, se não me engano. Levava no saco ou no jacar? No saco. No saco. No saco. É, jacar não dá, né? Jacar não. Tem que ser, né? O jovem faz, de primeiro as pessoas levavam porco, se matava porco, levava no mercado, São Luís, mas levava no jacar. Levava no jacar. Mas aí as pessoas, eu não lembro disso aí. Só não lembro disso. Ah, não. E a senhora come frango branco também e carne da cidade, não? Como que é? Come. Come? Come. E por que a senhora tá fazendo hoje caipira? Oi, tô fazendo caipira. Oi, tô fazendo. Deu sorte, né? Deu sorte. É. Essas penas só não queima não, né? Ou que, queima? Não, que nem enterra. Dá cheiro ruim, né? Ah, eu enterro tudo. Faz, depois que limpa a tripa, essas coisas, aí tudo eu faço furo no chão e enterro. Faz furo no chão e enterro. Ah, não. É muito difícil eu queimar. É. A maioria é no chão pra enterro. E daí enterrou pronto, né? É, esquece. Esquece. Ô, Dona Maria, eu tava perguntando pra senhora o negócio de ter filho em casa, né? Ah. Eu queria saber se a sua mãe fazia resguardo e fazia dieta quando tinha os filhos. A senhora lembra disso ou não? Ah, tinha as coisas que a mãe não comia, né? Depende das coisas, né? Não podia comer? Ah, não. E ficava dentro do quarto? Não, saía. Eu acho que ficava no quarto. Eu acho que devia ser uns 3 dias, eu acho, né? Só 3 dias? 3 dias. Depois já saía, assim, mexia por dentro da casa, né? Não tinha o negócio do mal de 7 dias, daquela coisa? Não, isso não. Aí eu acho que eu saiba, não. Não tinha, não, não, né? Não. E enterrava o umbigo? Ah, sim. Isso enterrava? Ah, sério, enterrava? É, enterrava. Ah, se não me engano, enterrava o galinheiro, eu acho, até, se não me engano. É? O galinheiro, assim, da galinha. Porque, você sabe por que enterrava? Pior que eu não sei. Não? Não. Então, se a sua mãe não fazia isso de resguardo e dieta, a senhora também não fez, né? Então, depois que eu saí, eu já procurava cuidar da casa, né? Da casa e os filhos, quando foi do segundo, terceiro, depois tá. Das coisas, não, né? Pegou esse não, jeito, não. Não, já veio senão, da mãe. Senão ia atrasar muito serviço, né? Ah, é, porque, não, a gente não, que a gente não podia pagar, né? A pessoa pra ajudar, e o outro que não é fácil mesmo, né? É. Ah, eu depois já comecei a falar, lavar as roupas da casa, cozinhar, fazer tudo de casa. Dá trabalho limpar o frango, né? Ah, tem que tirar tudo a pelo, né? Demora um pouco assim. E as panelas suas tudo bem areadinha, né? Ah, uma vez por mês, de vez em quando, eu tô... Não, porque pega muita fumaça. Ah, tá. Mas a senhora... O dia que eu passo, dou uma limpadinha nela, ela fica bem limpinha. Mas depois a gente já passa uns par de dias de novo, né? A senhora usa sabão de cinza, irmão? Usa? É sabão feito em casa. É? É sabão caseiro. Mas quem que faz? Eu mesmo. Ah, a senhora faz sabão? Faço. Ali atrás da casa tem um saquinho lá que tá com sabão. Mas antigamente sua mãe fazia com dicuada, né? A mãe já era. Nossa, demorava pra fazer. É, né? A gente pensava que dava bom, daqui a pouco tava cheio de gordura lá e a mãe fazer. Ah, isso ele preparar pra fazer, pra tirar, acabar com a gordura. Nossa. Como que era aquele preparo que eu fazia com a cinza? A senhora lembra, não? Acho que era mato de mamangava, coisa assim que a mãe colhia no mato assim e ponhava. Ponhava cinza. E faz adequada, né? Isso. Pra fazer o sabão. E aí jogava a cinza ali e ia jogando água? Uma lata de querosene, que parece que não era de... Querosene. Querosene. Uhum.
colocava o mato, colocava a cinza e depois ia colocando água fervendo pra sair. Sair tipo bem preto, né? Uma água bem preta. E era essa água que usava? Essa água que usava pra fazer o sabão. Uhum. Nossa, coitada da mãe. E ela não falava pra vocês saírem de perto por causa do... pra não desandar, não? Não, pior que não. Nunca ela chegou, que eu lembre, não. Porque tem uma história que não pode ficar muito criançada reinando perto. Fazendo que muito barulho, uma coisa. Não tem bem certeza, mas parece não. Que eu ia falar até, eu acho. E azeite de mamona, fazia, não? A mãe chegou a fazer, sim. Chegou a fazer. As pessoas se viravam como pudim na roça, né? É. Não sei, parece que era pra queimar na parede, uma coisa assim, não sei o que era. Era. Acho que era. Mas era remédio também, né? Era remédio também, né? É. Tinha pra soltar a barriga, né? O intestino. Ah. E usava pra sair ferida também. É. Dona Maria, tem saudade de alguma coisa como que era antigamente, não? Ou a senhora não mudou muito o seu jeito de viver? Ah, pior que não. Sigo a mesma coisa antigamente, né? É, né? Ah, mas hoje tem televisão, tem telefone. É, na casa dos pais eu não tinha. Não demorou, né? Pra ter um radinho de pilha pra escutar. Tá mas, certo. Que a mãe gostava, só depois que o pai da mãe comprou o radinho, nossa. Aí vocês gostavam? Ah, gostava. De manhã ligar pra escutar as músicas, né? E a senhora assiste televisão? O que a senhora vê na televisão? Ah, eu sou mais missa. Missa? Ah, missa. Missa, terço. Reza? É, reza. Então. E não gosta de novela, não gosta de filme? Novela, não gosto. Não? Não gosto. Nem filme também, sabe? E de quarta-feira eu gosto de assistir o Mazzaroppi, na TV aparecida. Ah, quarta-feira tem Mazzaroppi? Dia de quarta-feira tem. Ah, tá, eu não sabia. Tem. Ontem mesmo, daí nós estávamos jantando, a minha filha São Luís veio, namorada outra veio também. Ah, daí nós estávamos aqui fora sentada, tinha acabado de jantar, o Jorge já entrou lá pra dentro, já começou a assistir. Mas filme, essas coisas, eu não gosto. Não. Novela também. Não... Mazzaroppi ainda vai, né? Ah, o Mazzaroppi vai, porque ele é bem gracioso, né? É. E assombração, a senhora já viu alguma aqui na roça, não? Graças a Deus, não. Nunca? Não, não vi, não quero ver. Não quer nem ver? Ah, não quero. Mas o pai seu, a mãe, os tios não contavam alguma história, não? Ah, que eu lembro, não. Não? Não. Essas coisas, não gosto. Não vou nem falar, né? Ah, essas coisas, não... Ô, Dona Maria, esse frango a senhora vai temperar com cebola, alho e sal ou só alho e sal? Agora, no momento, vai ser só... coloca na panela, coloca a panela, o óleo, um pouquinho de óleo e põe ele para ficar bem amarelinho. Quando tiver bem amarelinho, coloca o sal. Certo. E depois, quando tiver quase bom, daí eu vou pôr cebolinha verde. Uhum. Que é o franguinho. É o tempero que você. É o tempero que vocês usam fazer. Que eu uso fazer. Uhum. Fica bom assim pro franguinho. É abafadinho, né? Temperadinho. Então primeiro você dá uma fritadinha no óleo até ficar bem amarelo. É, gosto, bem amarelinho. Daí quando amarelou bem, coloca o sal. É, o sal que eu tenho. O sal e o alho. O né? Sal com alho, né? É. E deixa cozinhar. Deixa cozinhar. Quando tá quase pronto, cebolinha verde. É, quando tá quase no ponto que já tava pronto, a gente coloca a cebolinha, dá mais um tempinho e desce. Daí já tá pronto. Ó, eu não comi, mas eu tenho certeza que vai ficar bom. É, então se você não comer, você vai experimentar. É. Ver se é bom mesmo. Olha que dela, desde a casa dos pais, né, gosta de comer assim. É. É. A sua mãe fazia assim também? A mãe fazia. Tem aquele negócio, seguindo as coisas que a mãe gostava de fazer. Que a mãe gostava, né? A mãe gostava. E deu certo, né? Ah, obviamente, pra nós aqui, tá? É bom. Quando a senhora estiver cortando frango, eu vou ficar perguntando também que parte que é. Ah, é? É, porque tem truque, né, pra cortar as coisas, né? Tem os frangos tem todos os seus pedaços, cada um tem o seu nome. É, e tem os lugares certos de cortar, né? Tem as juntas, né? As juntas, é. Se não cortar ali, não... Se não cortar certo, não fica o pedaço certo. Do frango a senhora chama paquera também, os miúdos, não? Tem. É o fígado, né? O fígado a gente chama paquera, é só... ou fígado mesmo. É só o fígado que é a paquera? O rim não é paquera, então? Não, o rim é outra parte. O rim deve ser um que fica aqui na parte da costela, né? Tá. Ah, então é só o fígado que é a paquera? Ah, eu, pra mim, é. A senhora vai sapecar o frango agora ou não? Ah, eu dou a sapecadinha pra rapaziada. Tem umas penugem, né? Ele tem uns cabelinhos, né? É. A gente dá uma sapecadinha daí. Ah, eu daí, vou dizer, é igual a mãe. Chegou.
Sim, vou mandar pegar mais. Coisinha assim leve, mas já dá outra coisa. Não, mas todo mundo faz isso aí, né? Ah, eu gosto. Eu não sei, até se tem que ter alguma pessoa, mas eu gosto. E dá outro cheiro também. Dá um cheirinho, né? Dá um cheirinho de queimada, de peninha, peninha queimada. Só vai limpar na pia aqui? Eu limpo na pia. É a primeira que a senhora corta a cabeça. É pra colocar lá na panela, na água, pra... Pra dar uma cozinhada. Dar uma cozinhada. É o sangue afirma, né? Uhum. Vai na mesma água ali. Dá... Já dá uma cozinhada. E isso aí, essas partes de dentro, assim, os intestinos, os cachorros comem? Quem come? Não, é tudo enterrado aqui em casa. Vocês não dão pra galinha não também? Não, pro cachorro. Não dá pro cachorro. Mas a galinha come também isso aí, não come? É se jogar lá, pode lá, mas aí não joga não. Por que vocês não jogam? Porque vocês acham que não quer acostumar eles? Não, não quer acostumar. É tudo, vai tudo junto com a pena, daí é tudo enterrado. Ah, entendi. Não joga nada no quintal, né? Porque senão é, sei lá, não é costume de jogar. Isso aí que o pessoal tá cortando, como é que chama? Ah, pior que isso aqui, eu não sei. É ele, a gente tira porque ele tem um olhinho, né? Sei. Daí a gente, aqui nós estamos acostumados a tirar. Vai tudo pra bandeja e vai enterrar. Vai tudo aqui, isso aqui vai ser enterrado tudo. Esse aqui é capaquera, eu falei. Isso aí que é paquera? É. As pessoas falam que é fígado, mas eu já... Só chamo de paquera. Esse aqui é o fé, ó. É uma pecinha bem pequena, uma coisinha bem pequena. Esse é o fé. Ah, é? Piquitico. Bem pequenininho mesmo. É, beleza. Meu Deus. E essas partes de dentro, esse que nem a paquera, o rim, a moela, a senhora é frita tudo junto ou não? Vai tudo junto. Tudo junto. Vai tudo junto. Cabeça, tudo junto. Vai tudo na panela junto. Depois na hora de preparar e fazer o frango bem, vai tudo junto. E se a senhora tá abrindo a moela pra, é pra tirar, tirar o que tem dentro? É, né? Pra tirar o que tá dentro. Só tem mato aí, né? É que ele passa bastante ali, né? Mato e milho. É o milho, é o milho também. Isso aí tem que lavar bem, né? Ah, precisa. Não posso tirar toda essa gordura aqui. A senhora tira parte da gordura? Ah, tira a gordura também. Ah, porque muita gordura não faz bem, né? Aham. Eu posso tirar. Mas a senhora tira outras partes que tem gordura também do frango ou não? Só essa parte aí? Que ali às vezes não tira. Depois, depois que eu frito, daí ela fica na panela. Na panela eu escorro daí, né? Ah, a senhora escorre. Eu escorro. Porque não gosto de coisa com muita gordura, não. Tá certo. Esse aí que a senhora tirou, o que é? Acho que, ó, eu não sei bem dizer, mas acho que é o pulmão dele, né? Pulmão, parece. Ah, é. Porque o coração come, né? Coração come. Ah, o coração. Coração já tá aí, já. Ah, tá, o coração tá. Ah, já tá separadinho, tá aí, separado. Né? Isso aí que a senhora tá cortando, o que é? A asa, né? A asa, esse aqui chama encontrinho. Encontro. Encontro da asa. O outro aqui também. Do outro lado. É. E a faca precisa estar bem amolada ou não? Ah, seria bom. Ela não está muito boa de corte, mas é bom quando está bem boa de corte. Esse frango tem o quê? Tem um quilo e...
quilo e meio, quase, né? Ah, é, mais ou menos. Mais ou menos, né? Ah, é. Esse é jogador. Jogador, é. É, esse aqui é. Esse aí, que só tira? É a costela. Esse aqui é o coranchinho. Uhum. O coranchinho só por causa dessa pontinha. É. O senhor nem usa tábua, nada. Ah, não. Tenho duas tábuas guardadas aqui, mas não uso. É. Esse aqui é... Sobre coxa? É, sobre coxa. Isso aqui já é a coxa. Coxa, o pé. O peito. Peito. É. É essa aí que eu gosto. Você gosta aqui? Não gosto. Ah, é. É bom que eu não vou brigar com ninguém aqui, né? Não pode brigar com ninguém. É. Essa é a parte que eu não gosto, mas essa aqui às vezes eu invento comer. Uh-huh. Mas o meu líquido eu como é a asa mesmo. Ah, eu boto a asa, um contrinho da asa. É uma costela. Costela também. É. Esse aqui, eu não sei o nome desse. Esse aqui é uma costelinha também, né? Costela também, esse aqui. Outra parte aqui. De vez em quando a senhora frita, a senhora faz frito ou não? Às vezes eu faço. E pra fazer frito, como que é? Tá, tem... é a mesma coisa. Mas tem que ficar mergulhado no óleo ou não? Ah, não. Não? Não. Então, só que daí eu cozinho bem pouca água pra ele secar mais logo, daí ele fica um pedacinho pra gente fritar, né? Ah, mas então só dá uma cozinhadinha antes. Dá uma cozinhadinha antes. Porque só na fritura não vai, né? Agora pro seu frango caipira, ele é a carne, ele é bem firme, é né? É firme, né? É. Só o frango branco, daí ele é a carne mais mole, mas esse aqui é a carne bem firme. Aham. Uhum. Tem que tirar as unhas. Tirar as unhas. Se fica a unha, não fica. Não, fica não dá pra comer, né? Não fica, não fica limpo, não. Bem lavadinho, né? Ah, eu posso passar bem água pra limpar, né? E essa água de vocês aqui é de poço ou é nascente? Nascente é mina. Oh, beleza. Aí é bom, né? É, aqui é. Porque depender de tempo, bom... O tempo todo ela tá limpinha. Pode chover, pode chover, não suja. Não suja? Nunca chegou a sujar. Mas então pega dentro da terra mesmo. É. Ah, foi furada aí na pedra pra colocar o cano. Ah, ela sai lá do... Nossa, que beleza. Nossa, essa água aqui nunca chegou a sujar. Aí é bom, né? As pessoas reclamam, aí chega... Chove e fica tudo ruim, ó. Fica aquela água tudo suja, né? Verdade. É ruim desgastar, é ruim pra lavar roupa. Aqui não. Pode chover, a quantia que chover, não. Nossa, na Maria Cabeça aí ficou uns 20 minutos pra mais, né? É, acho que tá quase bom. Quase ainda, então é uma meia hora cozinhando. Se não cozinhar bem, ela fica soltando sangue, né? Ah... Então dá uma meia hora. Eu vou pôr pra fazer agora. Agora vai. Agora vai pra fazer. Vai fritar aí. Vou fritar, eu vou colocar a panela. Acho que tá bom. Primeiro só vai cozinhar então.
Eu coloco a panela, gordura, vou dourar ele. Dourar é, fica bem marinho. Ah, a água já é pra deixar pra depois, né? É, já tá. Vou pôr a água aqui pra... Agora já é esquentando. Ah, já vai esquentando. Tá certo. Temperar, já tem. Entendi. Com água quente. É que eu pensei que eu tinha entendido errado, mas entendi certo, então. Nossa, essas panelonas aí é boa, né? Ah, eu gosto de panela. Panela grossa, né? Bastante usada já, mas é, eu gosto dela. É pra comprar outra, mas não deu ainda. Uhum. Não, mas essa aí é boa. Faz tempo que eu tenho essa panela aqui. Yes. Ah, na cozinha da panela de alumínio mesmo, é da... Descostumei. Pra fazer mistura, pra fazer arroz, tudo, eu gosto de panela... É... Ah, não é bem ferro, mas aí é outro... Eu não sei que parece que o pessoal chama de ferro isso, né? Ela tem um pouco, né? Ela já é, não é um alumínio assim, que ela ilumina como caneca. Caneca é alumínio só, aquela caneca lá é alumínio. Essa aqui já é mais grossa. Aí é melhor. Dá um óleozinho. Ah, gosto. É assim que eu faço. Escorre a água, né? Ah, gosto. Põe bem chutinho, né? É. Eu pensei até que você ia enxugar ele. Não, enxugar até que não, mas eu gosto de escorrer bem a água. Quando estou com mais tempo, põe no escorredor, que daí sai tudo sai mesmo. Sai tudinho, né? Agora não estou com tempo, porque já é meio... Tá tardinho já. Já tá quente. Aí fica mais ou menos o quê? Uma meia hora? Tá boa pra temperar? É. Ah, é mais ou menos. Mais ou menos, né? É, mais ou menos. E tem que ficar mexendo, né? Tem que estar virando os pedaços pra ficar tudo da cor igual, né? É. Ah, tá. A cabeça vai jogar lá também? Depois que eu temperar, agora pra fritar não. É porque ela já cozinhou, né? Cozinhou, depois tava na hora de temperar, daí depois eu coloco a cabeça junto. Coloca a cabeça depois. Mas agora não. A cebolinha só vai colher na horta lá, não? Eu tenho aqui dentro, ali nos pés de flor ali tem. Tem. Nossa, tira o bico. Ah, tira. Só a cabeça mesmo. Só a cabeça, cabeça mesmo. É, só a cabeça. Não dá impressão ruim, né? Ah, dá, tá o bico, tira. O bico não tem como ir na panela pra cozinhar pra ele comer, não. É. Começando a amarelar, né? Tá. Não gosto muito do fogo muito alto, que daí queima. É, daí queima demais, não pode. Né? Tem que ser um fogo bem controlado. Ele tá direto no fogo, a panela, não? Ou tem um... Não, ele tá direto no fogo. Tá direto no fogo. Tá sem tempo aqui. Olha aí. Aí na hora que tá douradinho, só joga o sal com alho. É, aquele sal que ele tava tocando, coloca um... Ah, colher mais ou menos assim, daí ele dá umas mexidas e coloca a água e tapa e deixa cozinhar. Espera. Aí depois tá mais ou menos aqui de modelo, vai fazer uma coisa, aí... Eu vou tentar pegar, já tem que não fazer. Tá. Tá na hora já? Tá gordura aqui. O que o pessoal faz? Você joga no fogo? Não. Então eu tiro na panela. Eu vou dizer que eu não gosto de pegar com muita gordura. Mas o que a senhora faz com a gordura? Guarda ela ou não? Eu guardo, eu faço comida pro cachorro. Ah, comida pro cachorro. É. Lógico. Aproveita, né? E quando eu faço comida pro cachorro, eu guardo também pra fazer o sabão. Ah, pro sabão, é verdade. Deixa pouco gordura. Porque ele vai soltar mais gordura da carne, não é mesmo? Vai, né? Vai.
Esse sal com alho é mais sal ou é mais alho? É, ele tá bem forte, é mais, é que parece pela quantia o sal é mais sal, mas não é não, tá de acordo. Tá de acordo, mais ou menos a mesma quantidade. Tá de acordo. Fica um cheiro bem forte. É. Então, será que um alho pequenininho desse aí vale por um grandão? Ah, vale. Pelo sabor. Mais forte, é que tem bem mais forte. Vale. Esse alho aqui vale. Aquele alho que a gente compra lá no supermercado, aí muda, muda de ação, mas ele não tem a quantidade, é, pelo menos eu acho que não tem a quantidade. Fortidão. Que tem esse alhinho aqui. Ah, esse aqui tem mais. Essa botou o quê? Umas duas colheres de sobremesa aí, tá ou não? Ah, é uma colher. Uma só? É, uma só. Depois que está cozido, que a gente vai ver, quando está mole, está no ponto, a gente vê se está bom o sal, se de vez coloca um pouquinho mais. Só experimenta. Mas eu não coloco muito de uma vez, porque a vez fica aquele... Aí não tem volta, né? Ah, daí não. E o pouco tem como você consertar. É. Mexer para que o alho fica bem amarelinho. Tá bonito, viu? É, eu gosto. Vai jogar? Vou jogar. Já tá amarelinho, já tá no forno. Começa a grudar no fundo, né? Começa. Se não se queimar, ele fica com gosto queimado. Você tem que estar assim amarelinho, tá, para dar o tempero certo. Tem que grudar no fundo, mas não queimar, né? Não queimar, não. Daí fica um gosto queimado. É isso. Aí só cobre com água ou não? É, vai ser mais ou menos. Mais ou menos. É. Aí bota uma tampinha em cima, né? Vai a tampa. E deixa cozinhar. Também se depois, por exemplo, se abaixar bem essa água. Se não tiver no ponto certo, ele pode colocar mais água. Tá. Se a carne não tiver bem macia, mais um pouco de água. Agora vai tudo junto aqui. Agora a cabeça. A papera, vai tudo aqui. Só que essas coisas já não é para... Cabeça já é ferventada, né? A moela, a papera também cozinha aqui na água. A papera você cozinha fácil, né? Cozinha, ela é mais macia. Ela é molinha, né? É. Agora vai... Tampinha. Pronto. E aí, dona Maria, isso aqui fica aí o quê? Meia hora? Mais, tá... uma hora mais ou menos. Tem que deixar uma hora. Ah, parceiro, pra carne ficar macia. Senão não vai ficar macia, não, né? Não vai, não então vai. Vamos lá conversar com o seu Jorge. Ah, vai tá mostrar bom. As músicas lá. Tá bom. Obrigado, viu? De nada. Será a misturinha que vai comer na janta. É. Vamos lá, seu Jorge. Ué, onde que o senhor quiser. Só que fora, pode ser não? Pode ser que fora, não tem problema. Só não pode ter barulho de televisão. Engraçado isso, vai estar cantando pra caramba, né? Fui passear lá em São Luís, fui com o pico a vazio, voltei com os picos sem nada. Eu falei de comprar piado, foi no armazém do Miquelin. Falei pra ele vender piado, mas quitanda pra mim. Ele respondeu que só podia vender piado na conta do Genor Martim. Diz que eu parecia um corpo seco lá da Serra do Bonfim. Foi no armazém do Tito Maia. Eu falei de comprar fiado, meio quilo de café. O homem virou num trem, ficou brabo igual um cascavé. Me meteu o pé na bunda e me tirou de pontapé. Baixo no armazém do Gerardo Maia, eu falei de comprar fiado, foi um chapéu de paia. O homem virou num trem, me arrancou de uma navalha, me mandou pedir esmola lá pra banda da Atibaia.
Chico. Eu falei de comprar fiado, me tramou de bom de bico. Falou que pobre anda peidando à toa, cagando fora do pinico. Pra baixo foi no armazém aí do seu Pedro. Eu falei de comprar fiado, ele me tratou, eu dei brinquedo. Era mais ou menos 9 horas, esta hora era cedo. Ele disse que a noiva desceu da igreja e o negócio tava azedo. Já bateu um desespero. Eu tornei voltar pra baixo, fui lá no Tiãozinho Farinheiro. Eu falei de comprar fiado, nós dois já prontemos um brigueiro. Ele deu um porrão em mim e fui para dentro de um bueiro. Depois eu subi pra cima abraçado com o canhoteiro. Mas você tem boa memória, hein? É mole, lembrou do Graça e tudo? Escutou duas vezes, já lembrou? E a criança? E a criança? É. Mas depois, então só veio lembrar agora? Agora, só. Depois que eu tava com a viola, aí a viola, aí provoca você. Você pega a viola, tem essa cicatriz, você lembra as coisas. Vai lembrando as coisas. Vai caindo as coisas da gente pra cá. Olha, só que interessante. Impressionante mesmo. Muito legal. Legal, mas põe legal nisso mesmo, verdade mesmo. É. A viola fala você ir pra frente. Você tiver engraçado também, né, cara? Uhum. Então você vê, tu fazia as pontinhas moadas com 2 anos e pouco, a todo mundo dá trabalho pra cá, você tem, né? De um ano mesmo, não é verdade mesmo? É, demora. Famoso, e depois que você faz 2, 3, você faz um punhado, sabe o que quiser. Não tem mais fim, não tem fim, é o difícil fazer uma meia dúzia. É, agora já pegou o jeito, né? Ah, deu jeito, você viu outro cantando, e eu já deu jeito. Opa, chegou a hora de... Ah, vou pôr aqui pra dar um pedido aí, já tá pronto. Tá quase pronto, então. Ah, vou pôr aqui dela, cebola aí. Saiu o gostinho dela aqui. E a senhora já experimentou o sal, não? Já. Tava bom o sal? Ah, tá bom. Tava bom. Não precisa mais sal, não. Olha, deixa com um tempinho, daí já tá pronto. E água a senhora colocou mais, não? Coloquei mais um pouco. Precisou, né? Ah, precisou. E como é que a senhora sabe que tá... Que tá molinha, só... Ah, porque a carne tá macia. Só se botar a colher, você já percebe, tá, né? Tá macia a carne. Tá. Tá soltando assim, ó. Quando tá começando a soltar o osso, né? Tá, olha, tá macia, ó. Agora só um tempinho. E pronto. E pronto. Ah, legal. E pronto. Beleza. Já tá um frango. A senhora colheu uma facinha também da horta? Já peguei a face. Olha, beleza. Da hora. Que bom. Tá bom. Fez um arrozinho. Já, arroz aqui na parte. A lenha é outra história, né? É. Tá bom, agora é só esperar. É, só mais um tempinho, daí eu tá certo. Ferver o feijão, daí eu já jogo o limãozinho aqui na Na saladinha, é. Né? Legal. O vinagre, não sei. Eu gosto de limão. Só, é.